Com a inauguração da expansão do módulo de respeito da Casa de Prisão Provisória, mais 70 vagas de trabalho serão disponíveis e, pela primeira vez, também para os detentos do semiaberto. Nós estamos qualificando então essa mão de obra, porque amanhã ele vai sair mesmo e vai sair com mão de obra qualificada e vai poder produzir para o Estado, para que o Estado cresça. Poder ampliar vagas de trabalho no momento em que as pautas do sistema penitenciário no âmbito nacional são negativas, traduz o compromisso e o trabalho que o governo Ronaldo Caiado tem com a execução penal do Estado. A partir de agora, serão 50 mil peças por dia, fabricadas por reeducandos com bom comportamento e que passaram pelos critérios estabelecidos pelo sistema. Com isso, eles terão uma redução na pena e também terão a capacidade de, mesmo presos, ajudar a família e terão a oportunidade de aprender uma profissão. Essas pessoas aprendem mão de obra qualificada, que inclusive são aproveitadas na penitenciária e posteriormente, após sair daqui, nos regimes fechados, semiaberto e regime até condicional. E aqui eles vão prover a família dele também. Eles têm a condição de levar, mesmo estando aqui recluso, eles vão levar subsistência para sua família. A contribuição para a ressocialização e reinserção e inserção na sociedade, ela é muito grande. Nós vamos mostrar agora por que a Casa de Prisão Provisória é um modelo e por que esse núcleo, ele é um módulo de respeito. Todos aqui são tratados, claro, com muito respeito para a ressocialização. Esta parte aqui, a parte de refeitório, onde eles têm a oportunidade de jogos e também de leitura, de exercícios físicos, tudo muito limpo, tá, gente? Muito organizado por esses homens, esses reeducandos. Vamos mostrar uma outra parte aqui que, sinceramente, eu fiquei impressionada com a limpeza, com o cheiro do lugar. Todos esses homens que vêm aqui, essa aqui é a primeira ala, são homens que passaram por critérios, né, estabelecidos pelo sistema, eles recebem esse alojamento diferenciado. Esse alojamento aqui, ele já é utilizado por reeducandos. Eles mesmos arrumam as camas, deixa tudo limpo, tá muito cheiroso o ambiente. Eles, quando vêm aqui para esse módulo de respeito, passam por uma entrevista e aceitam tudo que é determinado. Uma das determinações é não pode ter nenhum vício e, claro, entrar para o trabalho dentro do sistema. O que, com isso, eles têm a pena remida e ganham para trabalhar, né? É um exemplo e, por isso, aqui é modelo para outros estados. Mudei muita coisa no modo de pensar, no modo de agir, e mais principalmente no modo de agir, porque aqui eu resgatei minha identidade, que foi tudo pra mim na minha vida. Porque antes eu só queria fazer coisas erradas, queria fazer assaltos, etc. Mas hoje em dia eu quero resgatar minha identidade, quero viver com minha família bem, em bem situação, de conforto. O trabalho acontece junto com o amparo religioso, a Igreja Universal do Reino de Deus, que já desenvolve um projeto dentro da indústria do presídio, agora inicia também no módulo de respeito e acompanha mesmo depois da saída para o semiaberto. O que que a gente entende da palavra de Deus? A justiça, a misericórdia e a fé. A justiça já está aí, ele está cumprindo. Então a misericórdia é o que vocês estão vendo, esse trabalho que a gente traz para eles aqui dentro, aqui, em parceria com a DEGAP, parceria com os diretores do presídio, que é muito importante essa parceria. E a Igreja Universal nos presídios entra com a fé.